E aí, Zequinhas, hoje a gente vai falar sobre a classe dos Renegados em Diablo 4. Os Renegados são uma classe ágil e mortal que podem lutar com armas de longo alcance ou com adagas afiadas. Mas vamos ver como é que eles se encaixam na beta de Diablo 4, depois do break. Os Renegados são uma classe versátil. Eles podem se especializar em ataques à distância com arcos e bestas ou combate corpo a corpo. E até mesmo usar armadilhas mortais para controle de grupo. É uma classe ágil e pode se mover rapidamente pelo campo de batalha. Assim evita os ataques de inimigos e pode flanquear os seus oponentes com facilidade. Para quem nunca jogou com uma classe ágil antes, pode ser um pouco desafiador no começo, mas é uma classe muito divertida e extremamente versátil. Mecânicas únicas. Ladinos em Diablo 4 tem algumas mecânicas únicas em relação a outras classes. Capaz de se especializar em combos que vão aumentar a eficácia de suas habilidades após uma configuração inicial. Além disso, os renegados podem imbuir suas armas com efeitos diversos, como gelo, onde seus ataques causam lentidão e podem congelar os inimigos, ótimo para controle de grupo, ou veneno, que aumenta seu DPS com armas envenenadas. Isso vai causar um dano constante nos alvos, além de serem reduzidos a uma poça verde quando derrotados. Ou sombras. Os ladinos mais ousados podem imbuir seus golpes com uma energia sombria. Seus inimigos vão explodir ao derrotá-los. Isso é quebrado? Com certeza. Builds básicas. Existem diversas builds básicas que podem ser usadas com o Renegado em Diablo 4. A build mais comum é um renegado focado em ataques à distância, onde dá para usar arcos e bestas imbuídas em elementos para causar danos nos inimigos. Com essa build, você vai poder eliminar um grupo grande de inimigos sem medo de retaliação. Outra build interessante é de uma rogue mais focada em ataques corpo a corpo. Você pode usar adagas afiadas e também habilidades ágeis para se aproximar dos inimigos. Essa é uma build de alto risco, mas a recompensa final vale a pena. Melhores habilidades. Existem diversas habilidades relevantes que o Ladino pode utilizar em Diablo 4. Algumas das mais notáveis incluem a chuva de flechas, onde dispara uma saraivada de flechas que causa um grande dano em área e pode ser imbuído para mais efeitos ainda. O passo sombrio permite ao renegado se teleportar rapidamente para uma posição próxima de seu inimigo, cravando suas adagas nas costas de sua vítima. Ou as lâminas retorcidas. Crava as adagas em um inimigo, causando paralisia e muito dano. Comba lindamente com a imbuição de sombras para ainda mais dano em área. Limitações da beta. Os ladinos têm três especializações em Diablo 4, que são disponíveis a partir do nível 15. Mas apenas duas vão estar disponíveis na beta, o que vai limitar certos tipos de jogabilidade. De qualquer maneira, aproveite ao menos os pontos de combo que ampliam e muito a capacidade de causar dano do seu renegado. Conclusão: o que aprendemos sobre a Rogue em Diablo 4? Que é uma classe ágil, mortal e pode lutar com armas de longo alcance ou adagas afiadas. Então, se você curte jogar com uma classe de estilo completamente voltado para o ataque à distância e posicionamento estratégico, definitivamente vale a pena escolher os ladinos em Diablo 4.